Caminhando, todo mundo caminhando, vamos que vamos! Uhul! Vamos que vamos! Espetáculo isso aqui! Todo mundo deveria conhecer a parte de Foz do Iguaçu, das cataratas aqui do lado argentino. Realmente, eu já achava do Brasil um espetáculo, mas aqui o lado argentino, senhoras e senhores, é de tirar o chapéu. Dessa vez, Los Hermanos tiraram onda. É a hora do nosso passeiozinho de lancha. Vamos até as cataratas tomar um banho. Bicho vai pegar. A galera aí nos preparativos. Vamos que vamos. Agora é a hora. Vamos que vamos. Preparar, botar tudo no, na bolsinha pra não molhar. Todo mundo nos preparativos. Vai ficar bacana o negócio, hein? Agora vamos começar a aventura. Aí. Será filmado porque não temos uma câmera à prova d'água. We'll be right back.
cá, vai, vira. Oh, meu Deus, que delícia.